Oi pessoal, para quem não conhece, eu sou a Malu, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aula de hoje, gente, que estaremos, olha, modelando esse lindo vestidinho infantil, super fácil para iniciantes. Lembrando que esse é o vídeo da modelagem, o vídeo da costura, fica no dia seguinte, mais ou menos no mesmo horário. Muito obrigada a todos, que Deus esteja abençoando a tua vida de todos vocês, até o próximo vídeo, tchau, tchau! Bom, gente, então vamos para o passo a passo de mais um vestidinho infantil super fácil para iniciantes. Bom, gente, aqui você pode utilizar sua pecinha pronta para você saber a largura aqui certinho, porque o modelo dele só pega mais aqui em cima do peitoral, ok? Olha, a gente vai dobrar a blusinha. Olha. Depois eu vou passar pra vocês outro jeito de vocês medir. E aqui, gente, olha, aqui a cavinha acima, você vai colocar 3 centímetros acima da cavinha. Olha. Então, por que que eu tô utilizando a blusinha, Malu? Pra gente saber, pra quem não tá com a criança em casa, a largura da parte de cima. Olha, risquei. Risquei. Também aqui, ó. Vai formar esse pequeno quadradinho. Olha, gente, desse jeitinho. Agora a gente vai modelar ele. Olha, gente, cortei, eu cortei ele dobrado, olha como que vai ficar. Vai ficar um retângulo. Vou passar para vocês as medidas para ninguém se perder. Olha, gente, então vou passar as medidas para vocês, para todo mundo fazer aí na sua casa. Olha, está dando 28 centímetros. De largura por 11 centímetros de altura, gente. 28 de largura e 8 de altura. Vou dobrar novamente, olha. Bom, gente, então dobrei aqui para vocês entenderem melhor. E aqui eu vou medir, olha, na dobra eu vou medir o decote. Vou medir com 4 centímetros e marcar, olha. Medi 4 e marquei. Aqui, gente, eu vou medir, pra gente soltar as alcinhas, eu vou medir 4 centímetros e meio, perdão, gente. 4 centímetros e meio e marquei. Olha, aqui na parte de fora, 4 centímetros e meio. E aqui, 4, ok? Olha, gente, aqui a gente vai medir as nossas alças, que vai dar 3 centímetros. E marquei também. Aqui, 3 centímetros. Olha. Aqui a gente vai vir traçando até chegar aqui onde a gente marcou os 3 centímetros. Olha. Se você tiver com dificuldade, você pode pegar a sua blusinha, olha, e colocar a cavinha dela pra dentro. E desenhar que também dá certinho, gente. Olha aqui. Ok? E aqui, essa parte aqui da nossa alcinha, a gente vai descer ela até chegar logo aqui abaixo. Olha, fazendo um formato bem bonito. Aqui a gente vai utilizar o pires pra ficar arredondadinho. Olha como fica. Pode usar qualquer coisa redondinha que você tiver em casa. Bom, gente, aqui a gente vem descendo até chegar aqui logo abaixo. Olha, como que vai ficar? Vai ficar assim, depois a gente pode dar uma curvadinha se vocês quiserem, tá? Se vocês quiserem, vocês podem vir com o pires e vir curvando. Fica a critério de vocês. O importante é você fazer seu decote. Olha. Ok? Aqui a gente vai cortar. Olha. Né, gente? Um pedacinho tipo uma batinha. Bom, gente, aqui vai ficar minha partezinha. Se você quiser ela quadradinha, assim você pode fazer. A minha eu vou dar um decotezinho arredondadinho nela. Olha, eu vou pegar 2 centímetros e marcar. Olha, marquei. E aqui, onde você marcou os 2 centímetros, você vem aqui na dobrinha e puxa ele.
Pra gente fazer um detalhe pra ficar bem bonitinho, olha. Como vai dar uma diferença. Você dá uma arredondadinha. Olha como fica fofo, gente. Parte em frente, parte costa. Bom, gente, pra você que tiver aí com a sua criança na sua casa, olha aqui. Está a parte do peitoral da criança, você vem, vai medir ela aqui, ó. Certinho, tirando sua costura, ok? Medir aqui, vocês vão vir a altura, olha aqui que eu deixei a minha de 11, pra gente fazer os recortes. Então, você deixa sempre uns 2 centímetros a mais pra fazer os recortes. Então, é só você medir aqui e também a altura desejada, ok? Olha, gente, e aqui também você já aproveita e olha a altura do seu vestido que você vai desejar colocar. Ok? Aí fica a critério de vocês. Então, agora a gente vai pra parte do nosso vestidinho. Olha, gente, aliás, pra nossa parte da saia do vestido. Aqui vai ser frente e costa, ok? Já já mostro pra vocês como vocês vão cortar. Vamos lá? Bom, gente, pra gente medir o vestido, aqui a gente vai ser a dobra do tecido, pra ficar fácil de vocês entenderem, ok? A altura desejada do vestido, lembrando que ele tem um babadinho, tá, gente? O meu eu vou fazer aqui pra gente soltar o babadinho com 28 centímetros. Marquei a altura desejada. E dou uma ligada somente pra vocês entender agora como que a gente vai fazer. Olha, se a gente vai encaixar ele aqui, gente, mas aqui ele vai vir com o franzitinho, ou com a pence, que é critério de vocês. Então, aqui eu vou soltar, olha, eu vou soltar, eu vou colocar 35 centímetros, aqui é a dobra, que vai dar 70 centímetros de largura. Então, marquei 35 centímetros. Se você tiver com o tamanho na sua casa, diferente de criança, você vai soltar 30 a 40 centímetros a mais, tá, gente? Da largura que você achar aqui pra você fazer seu leve transitinho, ou as suas preguinhas. Olha, então, a minha altura foi de 28, né? E a minha largura aqui está dando 35 centímetros. Lembrando que aqui a dobra do tecido, ok? Então, vai dar 70 centímetros ao todo. Vou cortar aqui, gente, e já mostro pra vocês. Olha, gente, então tá aqui a minha parte de saia do vestido, a dobra do tecido, a minha parte de cima. Vou dobrar aqui só pra vocês entenderem melhor. Aqui tem que ser a continuação da nossa cavinha. O que que a gente vai fazer? Aqui a gente vai medir, olha, vou medir 3 centímetros, gente. Olha, 3 centímetros. E marquei. Se você quiser fazer a cavinha maior, você pode fazer, tá? Então, aqui eu marquei somente 3 centímetros. E aqui também eu vou marcar 3 centímetros. Olha, gente, então marquei 3 aqui e 3 aqui. O que que a gente vai fazer? Agora você pode riscar assim, que não tem nada a ver, ou pegar seu pires para te auxiliar. Olha, fica bem mais redondinho, né, gente? E aqui a gente vai cortar. Porque aqui vai ser nosso encaixe certinho pra gente já começar a modelar o vestidinho. Agora a gente vai pra parte das alças. Bom, gente, pras alças você vai cortar, olha, 27, 28, aí você fica a critério de vocês, porque a gente vai dar um lacinho nela. A minha eu vou colocar 27 centímetros por 7, gente, pra gente tirar as costurinhas. Lembrando que aqui, olha, 27 por 7. Que depois a gente tem que encaixar ela certinho aqui, ó. Não deixe de acompanhar o vídeo da costura, gente, porque tem várias dicas pra você não pegar nas costurinhas, ok? Bom, gente, então tá aqui a parte do nosso vestinho, a saia, a parte do peitoral do nosso vestido e as nossas alcinhas. Agora a gente vai cortar. Lembrando, se você tem dificuldade de cortar, você pode cortar no TNT. Vamos lá? Bom, gente, a gente vai começar cortando pela saia, olha. Olha. Dobrei. Aqui a dobra do tecido, olha. Vamos colocar a nossa parte. O vestidinho, né, gente? E aqui a gente pode seguir. Opa!
Eles vão pro baixo, ele tá atrapalhando vocês. Olha. E agora a gente vai pra outra parte. Bom, gente, olha, dobrei novamente. Coloco aqui a dobra do tecido. E aqui. A gente segue do mesmo jeitinho. Olha, gente. No final do vídeo, eu mostro pra vocês as pecinhas cortadas pra vocês verem. Bom, gente, aqui a gente vai cortar também duas vezes pro forrinho, tá? Olha, você vai dobrar certinho. E vai colocar... assim, vou cortar um pouco. Olha, gente. Então, você vai cortar essa partezinha aqui duas vezes, tá, gente? Pro forrinho também. Olha. Olha como fica. Bom, gente, aqui está, olha, frente e costa. Então, você vai cortar também para o forrinho. Bom, gente, para o nosso babadinho, eu cortei 2,10 m, olha, por 7,5 cm, ok? Então, aqui eu já deixei cortadinho para adiantar o vídeo, que a gente vai encaixar esse babadinho aqui. Lembrando, gente, que aqui, essa cavinha aqui, se vocês quiserem cortar mais, vocês podem cortar, ok? Bom, gente, para as alcinhas, eu já tô aproveitando aqui os pedacinhos de tecido e aqui a gente vem acertando. A gente vai cortar 4 alcinhas. Ok? Olha. Bom, gente, então tá aqui as 4 alcinhas já cortadinhas. Bom, gente, então tá aqui a minha parte frente e costa. Olha, vocês vão cortar duas vezes pro forrinho. As nossas alcinhas, minha parte também frente e costa. E meu babadinho. Lembrando, gente, que aqui, se você achar que não dá pra passar a cabecinha da criança, você pode cortar um pedacinho aqui pra fazer uma abertura, tá? Fica a critério de vocês. Olha, como é de alcinha, eu acho que vai dar tranquilo, ok? Lembrando que esse é o vídeo da modelagem, o vídeo da costura fica no dia seguinte, mais ou menos no mesmo horário. Muito obrigada a todos, que Deus esteja abençoando a vida de todos vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!